Boa tarde a todos do canal aí, ó. O vídeo vai ser postado no canal A Beleza da Natureza. Beleza da Natureza. Filmar um pouco aqui. Que lugar lindo aqui, hein? Lugar desse aqui é maravilhoso. Estamos aqui, ó. O trator tá fazendo uma adubação aqui nessa caninha nova aqui, ó. E é isso aí. Esse vídeo vai ser postado no canal do meu irmão lá, Beleza da Belezas da Natureza. De um lado cana, do outro pasto, fazenda de gado. Olha que coisa mais linda ali, ó. Coisa mais linda, hein? Pois é, meus amigos, agradecendo a todos aí que ficaram no videozinho até o final, né? Mandar um abraço aí para os meus amigos parceiros do canal aí. Abraço pro meu amigo Criando de Tudo Pouco, meu amigo Damião. Salve pro canal dele aí, galera. Quem puder, passa lá, dá aquela força, né? E um abraço também aí para Beleza do Sertão. Nosso o canal do nosso amigo Francisco. Canalzão também parceria, né? E poder passar lá, deixar aquela força lá. É muito bom o conteúdo do rapaz falando sobre a cidade de Pedra Branca, né? Mandar um abraço também aí para o meu amigo, outro canal que é parceiro nosso aí, é Nas Quebradas do Sertão. Amigo Carlinhos Araújo, né, galera? Quem puder passar lá, dá aquela força também, né? E tem mais canal aí, né, galera? Nosso amigo Radios Pinheiro também, canal Radios Pinheiro. E nosso amigo canal Busca-Pé também, outro parceiro tá chegando aí, Magal Barbosa, né? E tem mais amigo parceiro aí, galera, que a gente não esquece de deixar aquele alôzão aí, né? Também quero mandar aquele abração pro meu amigo, grande amigo José Brito, tá sempre nos acompanhando aí. Olha aí, meu amigo, essa paisagem linda aqui, ó. A janela de casa. Abraço aí pro meu amigo Gordinho Toim, Juninho Souza, né? Aquele abraço pra você aí, meu amigo Juninho Souza. Rapaz, não posso esquecer do meu amigo da vara grande, né? O cabo da vara mais grande que tem é nosso amigo Paulo Alexandre de Anápolis, Goiás, rapaz. Que abraço aí, meu amigo Paulo Alexandre. Pra vocês aí, vocês que assistiram esse videozinho até o final, né? Muito obrigado aí. Mandar um abraço também para meu irmão Rafael, tá lá no interiorzão de São Paulo, que mandou esse vídeo pra nós aí, né? Videozão show de bola. Meu irmão Daniel, Gabriel, Rafaela, Daniela. Todos os meus irmãos aí, meu pai e minha mãe estão lá no sertão cearense. Meu pai Chico Casimiro, minha mãe Luciane. Quero abração a todos aí. Que o Senhor Jesus abençoe a todos aí, viu, meus amigos? E a visão que nós temos hoje é essa daqui, ó. Tô na janela de casa aqui, olhando aqui a visão, né? E é isso aí, galera. Registrando mais um pouquinho pra vocês aí, né? E aquele abração aí. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, meus amigos.